por ser morto para ter a situação de volta ao que era. Mas eu sei a verdade. Não tem volta. Você mudou tudo. Para sempre. Então por que quer me matar? Eu não quero matar você. O que eu faria sem você? Voltaria a roubar mafiosos? Não, não. Não. Não, eu... Eu preciso de você. Você é um rato que mata por dinheiro. Não fale como um tira. Você não é. Nem se quisesse ser. Para eles, você é só um louco. Que nem eu. Precisam de você agora. Quando não for útil, vão expulsar você. Como a um leproso. A moral deles, a honra, é uma piada ruim. Se esquecem, é o primeiro sinal de problema. As pessoas são tão boas quanto o mundo permite. Eu vou mostrar, quando tudo acabar, essas tais pessoas civilizadas vão comer umas às outras. Eu não sou um monstro. Eu só estou na vanguarda. Onde está o Harvey? Você tem várias regras e acha que elas vão salvar você. Eu tenho uma regra. Então, é a regra que vai ter que quebrar para saber a verdade. Que é? O único jeito sensato de viver nesse mundo é não ter regras. E hoje você vai ter que quebrar sua única regra. Estou pensando nisso. Faltam poucos minutos, então vai ter que entrar no meu joguinho se quiser salvar um deles.